Quando todo mundo deixar só o do Jefferson aberto. Bom, uma boa noite a todos e todas. É uma grande honra receber todos os nossos alunos da pós-graduação, do mestrado e doutorado em Direito, do mestrado interdisciplinar de saúde. É uma grande honra também receber os demais espectadores que têm nos prestigiado nesses eventos do PPGD da Unimar, que hoje faz em conjunto com o PPGIS, é o nosso pós-graduação interdisciplinar de saúde, um evento que tenta busca a interdisciplinaridade nesse dia, tentar tratar de temas que nos parecem bastante caro, que é essa inter-relação entre saúde e direito. Hoje um evento de bastante relevância. Nós temos a honra de estar recebendo o Dr. Gustavo Fernandes, diretor-geral do Sírio-Libanês, Unidade de Brasília, o Dr. Uri Adrian Prink Flato, médico e diretor de qualidade do Hospital Beneficente Unimar, e o Dr. Gustavo Bigagão, presidente da BDF, Associação Brasileira de Direito Financeiro. Como debatedores, tenho a honra de receber a Márcia Mesquita Serva, superintendente do Hospital Beneficente Unimar, e o Jonathan Barros Vita, o nosso coordenador do PPGD Unimar. É uma grande honra mesmo. Há tempos nós estávamos pensando em fazer esse debate, essa conversa. Nós temos a impressão que o Covid-19, claro, além de trazer um grande interesse do ponto de vista médico, também tem um interesse jurídico bastante importante. Então, por isso, nos parece uma combinação bastante interessante para nossos estudantes, para todos nós e para todos os profissionais que atuam, tanto na área médica quanto na área jurídica. Então, agradeço imensamente aos palestrantes, agradeço mais uma vez ao nosso coordenador, professor Jonathan, por ter concebido esse formato. Também gostaria de agradecer imensamente a professora Valquíria, minha companheira de trabalho nessa disciplina, que hoje nós revezamos, então hoje eu que assumo a direção dos trabalhos. Agradeço imensamente a todos e, sem mais delongas, passo imediatamente para o Dr. Gustavo Fernandes, diretor-geral do Sírio-Libanês, para fazer as suas considerações. Sr. Gustavo, muitíssimo obrigado, seja muito bem-vindo. Para nós da Unimar, é uma grande honra tê-lo conosco. Obrigado, Jefferson. Para mim é uma alegria estar aqui. O Jonathan é meu amigo há décadas, é um dos grandes amigos que eu tenho na vida. Eu tenho a maior alegria de estar aqui para discutir isso hoje com vocês. Veja, o tema é um tema muito interessante. É sempre bom a gente dizer que estou sendo gravado. Hoje é dia 14 de maio, porque as verdades nunca envelheceram tão rápido. E então é uma frase que eu uso com uma certa frequência, que diz: cuidado com as suas certezas, que as verdades envelhecem, mas estão envelhecendo em pouquíssimos dias. E tem uma outra frase que eu gosto também, no mesmo sentido, que diz que quem sabe o que vai acontecer está muito mal informado. Isso nunca se aplicou tão bem quanto ao momento de hoje. Mas, de verdade, mesmo há 3 meses a gente está refletindo sobre esse tema de uma maneira muito intensa, há 4 já, de alguma forma. Aí algumas coisas estão se solidificando a partir da doença em si e da parte dos impactos que vão que advém disso, né? Então, como vocês sabem, a história inteira, o coronavírus começa a ser um problema no mundo a partir de Wuhan, na China, por volta de janeiro, né? Novembro, dezembro, já estavam lidando com alguma coisa lá, mas em janeiro, meados de janeiro, a coisa começou a caminhar. Sabia muito pouco ali naquele momento. Essa é uma classe de vírus que tem poucos vírus que circulam em humanos, como o vírus da SARS e da MERS. E quando você não sabe direito a mortalidade e a velocidade com que as coisas caminham, é difícil calcular o impacto disso na sociedade. A gente está apanhando e aprendendo um pouco. Muito, muito claramente, há 3 meses, se entendeu que essa é uma cena pandêmica, então o mundo inteiro vai ser machucado por essa doença. A gente já há alguns poucos meses também entendeu a mortalidade, que não é uma mortalidade super alta, é algo em torno de 1%, 1,5% nas populações gerais, aumentando mais naturalmente em idosos e pessoas doentes. E no Brasil e em grande parte do mundo, os números de mortalidade são muito mais altos quanto a subnotificação. Notifica muito menos gente do que verdadeiramente a doença. Esses dados de 1% vêm dos dados do navio, que as pessoas pegaram, ficaram confinadas no navio, então eles tinham um controle absoluto, 600 e tantos pacientes, e a mortalidade dentro desses pacientes foi em torno disso, em torno de
20%. Então, e lembre que navio tem uma população idosa bastante significativa. Então, a mortalidade deve andar por aí. A gente começou a viver a pandemia no Brasil muito perto do resto do mundo, mas aparentemente numa velocidade mais lenta. Isso, a meu ver, tem uma cara do Brasil, né? Nós temos vários Brasis, a Belíndia clássica, a gente tem uma classe A que viaja, que participa do mundo, e a gente tem outras classes sociais que vivem em seus mundos secundários. Começou por São Paulo, depois Rio Brasília, mais uma vez igual ao que acontece na distribuição de renda do país, é o natural. E a gente teve um surto inicial na classe A viajante do Brasil, pegou isso fora, incluindo membros do governo que contraíram a doença fora. E de lá para cá a gente vem tentando manejar. Em alguns momentos se sonhou que a gente ia ter uma coisa rápida, ou que a gente ia conseguir suprimir, ou que eventualmente a gente ia conseguir fazer com que a gente tivesse um pico e depois a doença fosse embora, a gente ia ficar em casa por 2 meses ou 3, e que isso ia ser o suficiente para frear tudo e que as coisas iam se acabar e se liquidar por aí. E hoje, 3 meses depois, 2 meses muito já de quarentena em vários lugares do Brasil, aqui em Brasília, os lugares começou mais cedo e aparentemente a gente tem uma curva muito suave aqui por conta desse início precoce. E a gente já entendeu que não vai ser fácil, apesar de toda a Brasília tem, vou falar um pouco da minha situação aqui, a cidade tem algumas peculiaridades. Primeiro, ela tem um tipo de planejamento urbano em que as aglomerações são menores. Segundo, a gente teve um governo que bancou um isolamento mais cedo. Terceiro, esse isolamento talvez seja mais possível, porque tem uma proporção de funcionários públicos que tem sua renda garantida maior do que em outros lugares do país. Quarto, porque tem uma situação educacional privilegiada, e quem consegue entender os mecanismos de transmissão de forma melhor, mais assertiva, vai se proteger mais. Então, a gente tem, mesmo nesse mundo que não é a realidade média do brasileiro, a gente tem dificuldades. E aparentemente as coisas estão chegando. Então, veio da parte da elite, isso escoou um pouco para a periferia, e agora está vindo de novo. E, assim, a minha impressão é que a gente vai conviver, por isso, por algum tempo. E vou dizer para vocês por que eu acho que isso vai acontecer. Primeiro, porque os números a proporção da população imunizada para que uma doença diminua drasticamente a transmissão, você cria uma barreira real, é da ordem de 70%. É lógico que qualquer número acima de 10% especificamente começa a ter uma redução da transmissibilidade, é verdade, mas quando você chega em 70, 80, aquela população está imunizada pelo global. A gente está por volta de 2 a 3%, e talvez em São Paulo 4%. Então, é um número muito distante disso. A outra coisa, assim, é que tem gente mais esperta que eu, como Bill Gates, por exemplo, que está injetando uma quantidade alta de dinheiro em desenvolvimento de vacinas. E acreditando que se tudo der certo, se tudo correr de maneira sem borda nenhuma, a vacina vai estar disponível daqui a 1 ano e meio. Ou seja, gente muito inteligente acha que daqui a 1 ano e meio a gente vai continuar precisando de vacina. E outro lado é que a pandemia continua avançando mesmo com essas medidas de lockdown, de segregação social, de apartamento social, que já não estão sendo mais tolerados pela população. A população já está sem aguentar do ponto de vista psíquico, do ponto de vista econômico. As pessoas têm necessidades. Isso é, a socialização é uma necessidade do ser humano. E muita gente depende mesmo, precisa viver. Tem gente que tem no Brasil uma proporção importante das pessoas, tem toda a sua reserva financeira dentro da geladeira. É o que tem na geladeira e na despensa. Então, assim, é impensável que a gente vai conseguir manter o mundo numa quarentena eterna dessa forma. De sorte que a minha percepção hoje é que é lúcido que a gente pense que vai conviver com isso por muito tempo. Não acho que a gente tem que fazer uma abertura maluca, mandar todo mundo para a rua, não
não é isso. Mas a gente tem que pensar em alguma maneira de flexibilizar e de fazer as pessoas entenderem que não é pelo fato de ir para a rua, mas é pelo fato de elas se contactarem, educar. O que naturalmente explica, na minha visão, um sucesso dos países que têm conseguido lidar melhor. São os países que têm uma alta disciplina e um alto nível de educação. Então, assim, se a gente conseguir explicar para as pessoas o que elas têm que fazer, se a gente conseguir controlar de alguma forma, não dá para abrir tudo, não há maneira de fazer, mas também não tem como deixar tudo fechado um ano. Então, a minha visão é que a gente fez um bom trabalho segurando, especialmente em alguns lugares, para entender o que vai acontecer, para preparar. Mas, assim, a gente tem que ir ajustando para a realidade. A gente tem um líder da nação que tem se posicionado de uma maneira truculenta, por assim dizer, mas não é completamente descabido os pontos que ele coloca, não. Só seria uma maneira de entregar isso de uma forma razoável e explicando a lógica, de uma maneira menos... Veja, não faço defesa nenhuma do governo, nem contra, nem de oposição. A coisa que eu faço é analisar que tem alguma lógica, algum sentido que a gente vai precisar de algum grau de abertura econômica. Não quer dizer que eu acho que tem que abrir manicure, nem que a academia é essencial. Não é disso que eu estou falando. Então, a minha visão geral da cena é essa. Aqui dentro do hospital, a gente fez mudanças desde o princípio, muito, muito precoce, antes de aparecer. A gente já estabeleceu um comitê, começamos a discutir práticas para evitar a transmissão interna, já começamos a ver como que a gente podia fazer para tratar os pacientes, o que era necessário, aumentamos leitos de UTI, sinalizamos fluxos separados no pronto-socorro. A gente teve um sucesso muito alto, que veio de muito planejamento no controle, tanto em São Paulo quanto em Brasília. No Brasil, eu conheço bem os números. A gente tem mil funcionários e colaboradores no total. A gente teve, nesse tempo, em 3 meses, 15 positivações, o que é 1,5%. Quase nada. Ninguém da UTI, que é o lugar onde mais tem paciente, nenhum dos médicos da UTI pegou, nenhum dos enfermeiros pegou, ou seja, a proteção funciona, né? Os EPIs funcionam. E a gente teve zero transmissão de COVID dentro do hospital para pacientes. A gente teve médicos que pegaram, 2 ou 3, mas a gente não teve pacientes que contraíram COVID dentro do hospital, o que eu acho que é muito tranquilizador para quem precisa ir no hospital numa época dessa, saber que a instituição consegue prover uma segurança muito alta. É 100%? Não acho que é. Não acho que consegue ser 100%. Nem consegue ser muito seguro. Talvez a gente seja mais seguro do que o ônibus, mas certamente a gente é. Talvez a gente seja mais seguro do que a farmácia, mas naturalmente só deve vir para o hospital quem tem uma necessidade real. Não é hora de fazer coisas menores, coisas que não sejam necessárias, mas também tem coisas que não dá para deixar para depois. Então, a gente enfrentou isso assim, do ponto de vista assistencial. E do ponto de vista econômico, existe uma crise real, porque os procedimentos eletivos, os exames de check-up, as cirurgias que não são urgentes, alguém que tem um desvio de septo, que é natural, que queira operar, não vai operar agora. Alguém que quer fazer uma plástica, é natural, que queira fazer reconstrutora, ou seja, não vai fazer agora. Então, os procedimentos eletivos estão parados, a gente está com as pessoas contratadas para isso. Alguém que tem que fazer uma mamografia, não está fazendo agora. Alguém que fazer colonoscopia, não está fazendo agora. Então, assim, existe uma redução de procedimentos eletivos que chega a 70% no mercado, e o custo instalado está aí. Então, todo mundo está pagando os seus aluguéis, os seus enfermeiros, os seus profissionais, e até um certo momento. Então, vai ter alguma hora para frente que ou a gente recebe algum tipo de socorro, que também tem um limite da parte das operadoras, do governo, de quem for, ou a gente vai ter que começar a mexer em carga horária e coisas desse tipo. Então, a gente ainda acha que a gente é uma parte privilegiada, por assim dizer, que a gente tem algum fluxo de pacientes que estão entrando na instituição para tratar as doenças gravíssimas e para tratar os pacientes de COVID. Então, imagino que fora do ambiente hospitalar isso ainda deva ser mais grave. Era essa o geral que eu tinha para trás. Bem, Gustavo, vou ter de reiterar que é um prazer recebê-lo, né? Primeira vez que eu apareço aqui no vídeo, enfim. Eu estava até brincando aqui, a gente já está com mais de 100 pessoas assistindo no YouTube, e garanto que um bom pedaço é da Paraíba, né?
Até no chat ali chegou Gustavo Rick, eu disse, olha, Gustavo Rick, eu e Gustavo Fernandes, a gente estudou juntos, então tem realmente gente aí do norte ao sul do Brasil, temos muitos alunos, muitos professores assistindo do programa, então estamos com uma audiência aí bastante, bastante grande. Dito isso, eu, enfim, já que o Jefferson está tomando conta, digamos assim, dos seus afazeres em casa, né, porque eu passo a palavra, então, para o Dr. Uri Flato, que é o do hospital da Unimar, para ele contar também um pouco dentro da realidade de um hospital que tem sido um hospital também, assim como o Sírio-Libanês, bastante preparado para isso e tem sofrido bastante dentro desse lado também econômico por conta disso, apesar de ser uma instituição beneficente, assim como o Sírio é. Uri, você tem a palavra, então. Bom, em primeiro lugar, gostaria de agradecer o convite ao professor Dr. Jonathan, Dr. Jefferson Dias, ao Dr. Gustavo Fernandes, ao Gustavo Brigagal e à superintendente, doutora Márcia Mesquita Serva, a oportunidade de participar. Desculpa que eu não estou tão elegante igual todos vocês, mas eu estou aqui no fronte de batalha, dentro da unidade de terapia intensiva do Hospital Beneficente da Unimar, né, literalmente dentro do Código Roxo, e a gente vai discutir e conversar um pouquinho todos esses nossos desafios, né? Falam que o nosso Hospital Beneficente da Unimar é o Sírio do Centro-Oeste Paulista, né? Então, agradeço ao Gustavo a palavra. Bom, como o Dr. Gustavo comentou, o planejamento do Hospital Beneficente da Unimar começou ao redor de aproximadamente 3 meses atrás, né? A gente sempre comenta que a pandemia do Covid-19, ela se comportou semelhante às fases do luto, né? No começo, a primeira fase, todo mundo negava que poderia existir ou que poderia acontecer. Depois houve o segundo momento, que era o sentimento de raiva, né? Ou seja, é uma doença incerta, com uma série de desafios e desconhecimento em todos os sentidos. Depois a parte da minimização, e talvez a gente comece a entrar numa fase de entendimento e mais para frente aceitação, né? Bom, muito bem. Como a gente se comentou anteriormente, a pandemia dentro da instituição e do hospital, a gente não tem só a pandemia, a gente tem as outras doenças, tem maternidade, tem cirurgias, tem cardiologia, e tudo isso tem que ser separado, ou seja, você não consegue fazer um fluxo conjunto entre todas as áreas. Então, o planejamento talvez é a chave do sucesso do tratamento e do acompanhamento e monitoramento, tanto dos potenciais pacientes COVID, ou a gente denominou como código roxo, e da zona branca, ou free COVID, para manter tudo isso. A logística para isso é uma logística complexa, porque não é só a questão de assistência direta, né? A gente tem que se preocupar muito com a parte de pessoas, que é recursos humanos, em todas as suas esferas, desde a equipe médica até a equipe de higienização e limpeza, né? Tem que se preocupar com processos e protocolos muito bem estruturados para diminuir a variabilidade do cuidado, tanto aos doentes COVID como aos pacientes, com outras afecções. E tem que se preocupar com produtos e insumos, que numa crise ou numa falta de insumos, porque a gente está vivendo a pandemia, a gente precisa colocar priorizações de uso, né? Isso foi uma questão bastante significativa dentro de todo o nosso processo, porque mesmo que houvesse recursos financeiros para aquisição de produtos e insumos, você não tem disponível no mercado, porque o principal fornecedor é a China, né? Então, essa crise de produtos é um potencial. E, visando isso, o que que foi de uma lição para todos nós aqui, né? A gente começou desde o princípio, a gente discutindo dentro do comitê esse planejamento com reuniões diárias até as 3, 4 da manhã. A gente discutiu se a gente deveria ser parte do problema ou se a gente deveria ser parte da solução. E a gente colocou dentro do processo interno que a gente seria parte da solução. E aí começou a buscar inúmeros projetos colaborativos com uma série de parceiros, indústrias e mercado, né?
E daí saiu uma série de oportunidades, como, por exemplo, o desenvolvimento de um ventilador mecânico, de um ventilador pulmonar de emergência, né, junto com uma indústria que é a PPA, portões automáticos, e que está numa fase avançada de solução para regiões críticas, né? Adicionalmente, o processo do Código Roxo foi estruturado em 10 dias, com treinamento de mais de 400 pessoas envolvidas na instituição. Como muito bem falou o Gustavo, uma preocupação muito grande é a segurança da equipe. Então, temos dados atuais que a taxa de infecção de profissionais de saúde é de 0%. Eu sei que às vezes é muito bom para ser verdade, mas a gente, com ao redor de mais de 150 pacientes, a gente está conseguindo manter essa meta de segurança, tá? E sendo referência na região. Claro que a gente gostaria de ser uma estrutura semelhante a uma grande instituição de alta complexidade em quaternária, como o Sírio-Libanês, mas dentro de todas as nossas possibilidades e recursos, a gente está fazendo um trabalho bastante sério. E duas palavras que a gente tem que deixar muito bem salientado para todos. Uma é a responsabilidade de todos nós nessa pandemia. E a outra palavra é cautela. A gente precisa ter cautela nos processos, nos cuidados, né? Esse indicador de infecção cruzada intra-hospitalar é uma grande preocupação nossa também e a gente está trabalhando nesse sentido. Uma outra experiência que acho que quem está no front, que a gente tem que agradecer todos esses soldados e coronéis e capitães que estão nessa luta, né? A gente teve uma experiência bastante, eu diria, desafiadora e feliz ao mesmo tempo. A gente fez um trabalho de evacuação médica em Belém do Pará, né? Então, a gente fez uma evacuação, um transporte de uma médica, tá? E eu tive a oportunidade de ver como está a situação de outros Brasis dentro do Brasil. Então, a experiência de São Paulo, eu tenho um pouco de experiência de São Paulo, a experiência nossa aqui, e a experiência na pele de como está a situação de Belém, tá? Em loco, né? E isso me traz bastante preocupação, porque a situação em determinadas regiões, por exemplo, que eu tenho que vivenciei como Belém, é uma situação bastante, digamos assim, significativa no sentido de recursos humanos, de produtos, processos e pessoas, né? Hospitais acreditados em outras cidades como Belém, ou seja, com diversos desafios que não tem outra forma se a gente não caminhar para colaboração com os nossos pares, em todos os sentidos. Então, projetos colaborativos, apoios, ajudas e serenidade na condução de todos esses. As incertezas, como o Gustavo falou, a gente está vivendo isso, né? Ou seja, a gente fala que as terapias e o tratamento, a cada dia sai uma terapia nova, uma projeção de um tratamento. A gente, na terapia intensiva, todos estão falando que os tratamentos a gente tem que enterrar em cova superficial ou curta, porque daqui a pouco, uma coisa que a gente enterrou, a gente vai lá e tem que desenterrar para começar a usar de novo, né? Então, enterra algumas terapêuticas em cova pequena ou cova curta. Então, e com uma série de incertezas do ponto de vista de tratamento, né? Então, incertezas para diversas formas e como contornar tudo isso ainda com a questão legal, com a questão jurídica e a econômica, né? Foi falado muito bem, a primeira onda é a onda da doença, né? A segunda onda vai ser a onda da cura, ou seja, depois que passar essa doença, toda a reconstrução que vai ser necessária para a gente desenvolver, provavelmente o Dr. Gustavo vão comentar bastante disso, né? E o cenário é um cenário, até quando vai tudo isso, né? Ou seja, as energias das equipes vão se reduzindo, a tensão vai se mantendo, a turbulência vai se mantendo alta, então também temos que fazer formas de tentar retreinar todos, aumentar a tensão, apoiar, conversar e usar métricas e indicadores para apoiar a tomada de decisão em todos os sentidos, né?
Então, que a gente pode, que a gente, eu acho que eu não entendo muito de política, do pouco que eu sei de política, eu acho que tem verdades em todos o que estão se discutindo, né? Temos algumas propostas de tratar com metas de indicadores de taxa de ocupação, de giro e de alta hospitalar, talvez seja essa um caminho. A gente colocou como uma métrica institucional e forneceu isso aos pares, ao setor legislativo, jurídico, de que talvez esse seja o indicador da cidade onde estamos, né? E que seja tomada decisões baseadas em dados e não em decisões baseadas em opiniões, né? Porque o que mais tem é opiniões diversas e o que a gente pode utilizar desses dados de uma forma responsável. Um outro ponto que eu acho que é muito interessante é usar as academias para apoiar junto com a indústria, para apoiar projetos e desenvolver projetos com metodologias ágeis para a gente encontrar algumas soluções para essa pandemia. Então, um case de sucesso da instituição é a união das pós-graduações, então a pós-graduação em saúde junto com as áreas da universidade de graduação, por exemplo, medicina veterinária, medicina, engenharia, encontrar soluções para a gente conseguir contornar ou deixar mais leve isso para todos nós, né? Tem as preocupações, tanto no ponto de vista de tratamentos como de diagnósticos, né? Ou seja, a gente vê o emaranhado que são os testes diagnósticos, por exemplo, de detecção de COVID-19, né? Sensibilidades, especificidades que a gente não sabe muito bem, se comporta de um jeito para alguns, se comporta de outra forma para outros, né? E a troca de informações é fundamental. Quero parabenizar o Círio, o Gustavo também, porque eles abriram os protocolos do Círio Libanês de código aberto para todo mundo consultar e também se apoiar. Os protocolos desenvolvidos pela Unimar, a gente também compartilhou com todas as instituições parceiras, né? Então, acho que esse é o momento. O momento é colaboração, apoio, né? A parte econômica é um momento bastante desafiador, e a parte jurídica talvez seja eu não me recordo tão bem como a gente nunca vivi tão vivamente o dilema do bonde, né? Acho que todo mundo lembra do dilema do bonde, acho que talvez o Dr. Jonathan, Dr. Gustavo, podem, doutora Márcia, comente bem, mas é a tomada de decisão em circunstâncias de escolha única. Então, nunca se discutiu tanto, eu tenho dois ventiladores, eu tenho um ventilador, tenho dois pacientes, para qual que eu seleciono o ventilador, né? Eu tenho EPIs limitados, quem deve ser priorizado? Então, todos esses dilemas são quem eu devo ressuscitar, manobras de ressuscitação em um paciente COVID-19, né? Algumas sociedades falam, não ressuscite por alguns critérios, mas critérios subjetivos e no campo da moral e da ética e do direito são discussões intermináveis, né? Então, assim, eu só tenho que agradecer o apoio da instituição de poder fazer parte desse grupo, estar ao lado de todos vocês. E meu muito obrigado e a luta, e como dizia minha avó, que seja leve para todos nós. Acho que essa é a mensagem que a gente tem que ter. E a gente está no front e a gente vai continuar, porque se não for agora, vai ser quando? A gente se preparou a vida toda para isso e a gente vai continuar lutando aí nessa batalha. Bem, doutor, muito obrigado aí pelas notícias do front, né? De fato, aí você e o Gustavo estão no meio desse processo e é muito interessante escutar pessoas que estão vivenciando isso, dentro tanto do ponto de vista operacional, como em certa medida do ponto de vista de gestão. E o direito, eu acho que tem muito que contribuir para esse debate, porque muitos dos instrumentos de apoio aos hospitais vêm justamente
do direito, né? Então, seja o direito regulatório, seja o direito tributário, seja o direito trabalhista, enfim, tem uma série de elementos que vão ajudar a, digamos assim, melhorar essa situação dos hospitais. Então, eu passo a palavra para a doutora Márcia, para ela fazer alguns comentários, aí a gente faz aqui um bem bolado com todo mundo, e depois o Gustavo Brigagão fala, e eu comento, e a gente faz um novo bem bolado aí. Boa noite a todos. É um grande prazer estar aqui conversando com vocês. Obrigado, doutor Gustavo Fernandes, por ceder seu tempo aí nesse bate-papo. Obrigado, doutor Gustavo Brigagão. Também é um grande prazer. Não dá para falar de saúde sem falar de direito, ainda mais nesse país em que tudo a gente precisa recorrer à justiça, né? Muito pouco a gente consegue que a coisa flua de forma naturalmente. E eu, nesse momento... Ah, boa noite, Jonathan. Jonathan, meu amigo, eu já estou conversando com ele, já estou esquecendo de agradecer. Ele que fez esse convite para a gente poder ter essa conversa gostosa aí. Eu queria te agradecer muito, viu, Jonathan? Acho que vai ser bastante enriquecedor aí. Na verdade, assim, eu, enquanto superintendente do hospital, estou vivendo um momento extremamente diferente de tudo que eu vivi nesses 20 anos. Acho que vocês também, né? E os desafios são enormes, né? Na verdade, apesar de superintendente no hospital, minha formação é de gestão, né? De gestão em saúde, administradora hospitalar. Resumindo, eu estou acostumada a planejar o meu dia, né? E aí planejar as ações de médio e longo prazo. E eu estou no momento que eu não estou conseguindo planejar nada, né? Fico feliz, né, com o meu bebê, que eu consegui realmente planejar o que estamos vivendo hoje, há 3 meses atrás, graças aí ao doutor Uri aí no comando, mas a todo o comitê, eu tenho que agradecer e parabenizar, que chegou e falou: Márcia, nós temos que subir parede, nós temos que criar outro hospital dentro desse hospital. E na hora eu falei assim: mas como assim? Cadê esses doentes? Que dia que eles vão chegar? Quanto que vão me pagar por essas paredes? Ele falou: eu não tenho nenhuma dessas respostas. Eu, como assim? Então, assim, eu tive que me reinventar em 48 horas, entendeu? Por alguns minutos, quis matar esse bando de médico louco que só pensa em curar e não pensa em pagar. Mas tudo bem, esse é o momento de curar. Mas eu vou precisar dos nossos advogados para me ajudar a falar quem vai pagar essa coisa. Porque, de um lado, a gente tem o Ministério da Saúde soltando portarias diárias e portarias que não se conversam, entendeu, meus advogados? Vocês vão me entender, me ajudar a entender essas portarias. E aí, a hora que eu questiono isso para o meu município, do qual eles são o meu gestor, e eles eu respondo para eles, eu tenho que tudo pactuar o tempo inteiro com eles. Eles estão no mesmo cenário que todos nós, né? Eles também estão no meio das incertezas, né? Eu comento o tempo inteiro, faço parte do comitê gestor do município também, que a gente faz reuniões semanais e que eu levo essas informações do meu comitê para dentro desse comitê. E que não é um comitê técnico, tá? É um comitê político. Então, a gente tem toda uma sociedade que quer resposta, que vê em mim, enquanto uma gestora hospitalar, alguém que ou vai dar uma má notícia ou uma boa notícia, mas que eles querem ouvir alguma coisa, e eu também não tenho respostas. E o grande desafio é quando vai acabar. E aí, assim, eu queria aproveitar que está o doutor Uri, eu já fiz essa pergunta para ele, ele também não tem a minha resposta, mas eu vou aproveitar e puxar o doutor Gustavo para essa discussão. Eu queria saber como que funciona a tão falada curva, doutor Gustavo. Porque eu estou num município que faz 3 meses que eu estou com um hospital isolado, eu tenho um hospital Covid lá, que ele está com uma média de 3 doentes todos os dias. E graças à eficiência que o doutor Uri falou, usando um monte de EPI, todo mundo está protegido, nós temos testes para testar todo mundo, nós temos um cenário privilegiado. Nossos pacientes estão tendo uma alta rotatividade, estão tendo alta rápido,
porque a equipe é boa, estamos confiando, eles estão acompanhando os protocolos, está tudo certo. Mas, assim, eu queria entender, entendeu? Como que funciona essa curva, né? Então, será que o meu município também, ele teve uma questão muito parecida com Brasília, ele se adiantou na questão do isolamento? Então, isso da gente não ter curva, a gente ter reta, é por causa do isolamento? Essa é uma pergunta que, assim, todos me perguntam e eu não sei responder. Então, vou dividir essa angústia com o doutor Gustavo, gostaria de ouvir dele o que seria a tão falada curva. E a outra pergunta seria para o pessoal do direito, porque essa também é um questionamento que eu, com certeza, vou ter que judicializar se ninguém ouvir eu antes falar, deixa eu soltar uma nova portaria esclarecedora para esse pessoal. O que está acontecendo? O Ministério da Saúde soltou lá que um valor, a gente tem um grande, hoje nós somos referência no nosso município para o Covid-19. Então, assim, os pacientes com suspeita internam lá. E a gente sabe que qualquer síndrome respiratória vira um paciente suspeito. E a gente tem muitos casos que a gente vem discutindo como casos presumidos. Tanto os advogados quanto o doutor Gustavo. E esses casos presumidos, muitas vezes o teste é negativo. Mas aí eu tenho a minha equipe técnica que fala, é Covid, à toa não é Covid, Márcia. E aí a portaria do Ministério da Saúde me fala que se o teste não for positivo, se eu não tiver o Covid comprovado, não vai pagar o Covid. Mesmo tendo cuidado desse paciente com o Covid, tendo usado o mesmo protocolo, tendo o mesmo custo de EPI, esse paciente saiu, né? Foi cuidado, saiu, teve um resultado. Eu gostaria de entender como que a gente vai poder fazer alguém pagar essa conta, né? Porque, assim, essa é uma conta para sobreviver, para um e-mail que, se Deus quiser, é quando alguém vai aparecer com essa vacina, eu consegui estar aqui discutindo com vocês novos enfrentamentos no Brasil, porque não era por aqui, né? Na verdade, eu acho que nós vamos ter que ficar melhores com todo esse movimento que vamos ter que ser fortes. Então, assim, vou passar a palavra para o doutor Gustavo, para ele ajudar a gente a entender a curva, e aí já indo para a área do direito, queria que vocês me ajudassem a pensar um pouquinho sobre essas confusões também. Bem, Márcia, foram várias provocações aí. Eu pergunto ao Gustavo se ele quer... O Gustavo Brigagão primeiro, mas o Gustavo diz aqui para eu comentar. Eu anotei, então se vocês quiserem passar para frente, eu vou recuperar aqui os pontos que a Márcia fez, mas se quiser que eu fale agora, estou às ordens. Não, eu ia fazer o seguinte, então você que faz o comentário sobre a parte médica e depois eu e o Brigagão, a gente tenta fazer algum comentário a respeito da parte jurídica, o Uri também pode participar tal, e depois eu vou ter também minhas provocações, imagino que o Gustavo Brigagão também tem as provocações dele ainda nessa parte, digamos assim, médica, assim como vocês vão ter depois na parte jurídica, algum pitaco vocês vão dar. Pitaco é bom. Veja, eu acho que tem... Vou começar aqui falando um pouquinho comentando uma coisa que o Uri falou, que é a questão das escolhas e do dilema do bonde, que eu conheço do livro lá do Michael Sandel, é por onde eu fui apresentado, o Justice. A gente não chegou nesse nível ainda aqui, mas em algum momento, alguns lugares do Brasil já chegaram e alguns lugares do Brasil vivem isso de maneira crônica, para outras doenças... Em outras situações. Não é propriamente uma novidade na vida do médico brasileiro, especialmente no sistema de saúde público brasileiro. Então, assim, essa é uma triste realidade que a gente devia falar um pouco mais, inclusive. Agora, dentro do hospital aqui, a gente preparou um comitê para tomar esse tipo de decisão se ela for necessária. A gente se deixou pronto para não personalizar essa decisão, para a gente não colocar em uma pessoa a decisão, e acho que talvez seja a maneira correta. Se chegarem minimamente perto de uma cena como essa, vocês deveriam ter uma estrutura que tirasse de um único médico essa escolha, porque de fato são escolhas muito, muito difíceis. Também não pode deixar isso na direção do hospital, porque você vai ter outros vieses
naturais que vão dirigir. Então, tem que ser uma escolha técnica e tem que ser uma escolha colegiada. Acho que esse é o ponto. A outra questão é a questão da curva. Assim, a curva de distribuição normal, ela se aplica dentro de uma cena dessa quando você tem uma transmissão liberada. A partir do momento que você vai modificando o comportamento das pessoas, a forma, a progressão da transmissão, ela não se dá sobre a forma de uma curva de distribuição normal. Talvez nem sobre uma reta e nem sobre a forma de uma piscina de borda infinita, né? Diminuiu a onda e vai virar lá um... ela se dá sobre a forma de várias pequenas curvas. Essa é a impressão que dá, que a gente está hoje assim. E a partir de um certo momento, depois dos 10%, a gente vai ter, talvez, curvas que têm uma tendência a ser um pouco mais suaves. Agora, a impressão que dá é que se a gente soltar, vai ser igual no começo. Soltar tudo igual, vai vir com força. E aí a gente vai ter que recuar de novo. Então, assim, à medida que uma parte da população vai se imunizando, você vai tendo a condição de ir soltando e tendo curvas mais suaves. Mas a impressão que dá é que é isso. É uma curva maior, e depois outra um pouquinho menor, e aí a gente vai devagarinho imunizando a população. Quanto menor for o nosso contato, mais suave isso vai caminhando. Do ponto de vista médico barra sanitário. E aí, mais duro é do ponto de vista comercial, econômico, etc. E tal. Então, assim, aí a calibragem disso é uma grande dom e dificuldade. Liderar um processo desse é das lideranças políticas. Né? Vão ter que calibrar entre o sanitário, razoável, do ponto de vista médico-sanitário, e o razoável do ponto de vista econômico. E fazer escolhas que talvez desagradem os dois lados. Essa é a cena, mas precisa desagradar com um discurso razoável e estruturado. Então, é isso que eu acho a respeito da curva. Não acho que tem uma... vai vir assim e depois vai embora. Veja, se 2, 3% da população pegou, você tem 97% suscetíveis. Quer dizer, você tem numa cidade de 20 milhões de habitantes, 19 milhões e trololó. Quer dizer, a cidade quase toda. Não tem lógica. E a questão do pagamento pelos casos suspeitos de Covid, acho que existe um histórico, né, no Brasil de que o pagamento de diárias melhores por uma doença é um indutor de epidemiologia. Né? Começa a aparecer mais daquelas doenças a partir do momento que o pagamento se torna melhor. Então, muito provavelmente, quem emitiu essa portaria está pensando em eventuais, digamos assim, numa cena, digamos, criativa dentro da cena de cobrança. Mas não tem dúvida de que é um equívoco você não pagar pelos casos suspeitos, porque os casos suspeitos estão sendo isolados, efetivamente, e se você não paga por isso, amanhã você vai ter o não isolamento desses casos até que eles positivem. E aí você coloca o sistema todo em risco. Então, existe um erro real nisso, né? Os casos suspeitos precisam ser pagos como casos reais até que haja comprovação da negatividade. Ou, ainda mais, se houver um teste negativo, que existe, pelo menos 20% dos casos que são reais, testam negativo, especialmente os menos sintomáticos, os que têm sintomas gastrointestinais, se houver um quadro compatível, uma tomografia compatível, isso tem que ser pago de maneira bem justificada e estruturada até o final, porque não é... Se você desprotege esse paciente, você vai desproteger toda a população que toma conta dele e toda a ala que está ali. Então, você vai economizar nesse doente, vai gastar muito mais nos outros e vai colocar a vida em risco. Assim, isso, muito provavelmente, vai ser revertido de alguma forma, seja administrativa, seja jurídica, porque não faz sentido, simplesmente não faz sentido. Inclusive, porque a gente não tem... Os testes não saem de maneira rápida no Brasil. Né? O teste que a gente precisa para descartar os casos é PCR. O teste rápido, se tem uma coisa que é demorada, nessa doença, é teste rápido. O teste rápido, ele sai o resultado rápido, mas para poder um teste rápido ser positivo, isso habitualmente leva a 3 semanas, que geralmente são testes sorológicos. Então, assim, muito demorado esperar para um teste rápido. E os PCR estão demorando 1, 2 semanas. Então, o doente, às vezes, já foi de alta quando o PCR sai. É tanto que, quando a gente vê as estatísticas do governo, o número de mortes confirmadas por Covid geralmente explode, tipo, na terça, quarta-feira, e sábado, domingo, não tem nada. É porque ninguém morreu, ninguém? Não, não é. Porque os testes são rodados dia de semana.
E no fim de semana não tem, então você não tem teste, não tem confirmação. Se os caras já tivessem confirmado e tivessem morrido naquele dia. Então isso precisa ser levado em consideração, porque é uma cena muito complexa para você dar uma canetada e dizer, se for negativo, se não tiver teste, eu não pago. Vai gerar mais problema do que solução, se os hospitais levarem ao pé da letra. Bem, Gustavo. Só um detalhe, o Gustavo já fez um comentário aí sobre direito e pouca gente sabe disso, só sabe quem é amigo antigo, que Gustavo fez um ano de direito, né? Lá em João Pessoa. 6 meses. 6 meses. E aí, mas o Gustavo consegue se manifestar sobre absolutamente todas as coisas. Eu, na realidade, tendo a concordar com o Gustavo essa questão das portarias, mas talvez a solução, Márcia, venha por um outro lado. A solução talvez não venha por problemas operacionais dos hospitais, a portaria indicando protocolos ou indicando pagamentos. Talvez essa saída, digamos assim, do setor, que é um setor que curiosamente está em crise, porque as pessoas têm a visão incorreta, como bem dito pelo Uri, como bem dito pelo Gustavo, como bem dito pela Márcia, que o setor hospitalar está super bem. Por quê? Porque o setor hospitalar está na linha, está no front, recebendo as pessoas com Covid, então deveria estar, teoricamente, ganhando por isso. Mas, na realidade, o que existe é um índice elevadíssimo de ociosidade, tanto tanto dos leitos normais como leitos de UTI, e existe uma paralisação de uma série de atividades, o que vai gerar, segundo alguns, aquela chamada terceira onda, que são as doenças crônicas que foram represadas durante esse período ou não diagnosticadas. O Gustavo Fernandes é médico da área oncológica e sabe muito bem que muita gente tem deixado de ir, talvez, ao hospital para um novo diagnóstico e, quando o câncer for efetivamente identificado, as pessoas já vão estar numa situação muito difícil. E essa, mas voltando à questão jurídica especificamente, eu não estou querendo aqui fazer comentários da área médica para não provocar, digamos assim, porque eu vejo as coisas de uma maneira bastante próxima do Gustavo, do Uri, eu acho que, e da Márcia, a gente tem uma razoabilidade aqui de discurso, mas o que realmente a gente teve uma narrativa vencedora inicialmente, completamente, de maneira esmagadora, que foi a narrativa dos epidemiologistas, que vão falar sempre a mesma coisa. Olha, tranca todo mundo em casa até conseguir uma vacina. É isso que eles vão dizer. E estão corretos em dizer isso. Mas, na realidade, quando você tem uma pesquisa científica, você tem duas coisas. Um, o método tem de ser um método que seja razoável, ou seja, você tem diferentes metodologias que vão gerar diferentes resultados. Então, a gente precisa conhecer e discutir os métodos da epidemiologia. De outro lado, a gente precisa de uma interdisciplinaridade, ou seja, não é só o epidemiologista lá que senta e faz as regras. Então, tem um conjunto de pessoas da área médica, da área econômica, da área jurídica, etc., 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 que vão ter de se mobilizar e realmente fazer um estudo completo ou complessivo, como se gosta de dizer no italiano, para justamente dar um direcionamento nessa crise. E a gente tem no Brasil aí várias realidades regionais, a gente tende a comparar o Brasil com outros países, mas, assim, curiosamente, o estado de São Paulo é do tamanho da Espanha, e na Espanha já morreram 30 mil pessoas, e no estado de São Paulo, ainda que a gente fale em subnotificação, morreram 3 mil pessoas. Claro que cada vida é preciosa, mas, assim, vejam que a gente está aí uma diferença de ordem de grandeza de 10 para 1. E a população é a mesma, e a área territorial, enfim, tem talvez uma pequena diferença de concentração. Então, realmente eu não sei onde é que a gente vai chegar. E o direito tributário e o direito como um todo, ele vai ter de ajudar a encontrar esses caminhos. Porque não é simplesmente a gente dizer, olha, vamos passar o dinheiro para o hospital, mas tem que ter uma regra, tem que ter uma normatização, a portaria talvez gere, digamos assim, desvios de comportamento, e isso, digamos assim, é incontrolável, mas, ao mesmo tempo, a gente tem outras saídas que podem vir da área financeira e da área tributária. E aí eu já vou, então, digamos assim, passar a bola, talvez, para o Gustavo Virgagão, e aí, já que vai responder a pergunta da Márcia, o Gustavo fala sobre o problema fiscal, saindo do geral e das medidas fiscais do governo e indo, talvez, para o particular, mostrando alguns pequenos elementos dentro da medicina, mas eu já tenho quase certeza que a conclusão dele deve ser muito próxima
muito próxima à minha, mas a minha eu vou deixar para depois do bloco aí. Então, então o Gustavo Brigagão fala agora, eu faço alguns pequenos comentários, abro a palavra para todo mundo falar e a gente continua o debate. Maravilha, Jonathan. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Unimar o convite, faço isso na sua pessoa, Jonathan, que muito gentilmente me convidou. É uma satisfação enorme estar aqui com o Dr. Gustavo Fernandes, Dr. Uri Flaco, com a doutora Márcia, Dr. Jonathan. Enfim, o debate é muito adequado e momentâneo e necessário. Eu já dizia isso há muito tempo, mesmo antes do ministro Paulo Guedes fazer essa referência, quando eu vi essa história do coronavírus chegando, eu sempre disse, olha, nós temos aí não duas ondas. O doutor Uri chegou a fazer referência a essas duas ondas há pouco. Nós temos três ondas. Nós temos a primeira onda, que é a onda da saúde, a onda da doença em si, que, pelo que eu vi da exposição dos demais, na verdade, existem outras marolas dentro dessa onda. É uma onda tão grande que admite sub-ondas dentro dela. Essa é a primeira onda que nós estamos vivendo. É um tsunami, na verdade. Nós temos quase que, ela surge no meio dessa onda, um segundo tsunami, que é o tsunami econômico, que as empresas vão sofrer. As empresas estão também ficando doentes. As empresas, que eu digo, os contribuintes de uma forma geral, pessoas físicas e jurídicas. E existe ainda o terceiro tsunami, que é a onda social, que traz as consequências de tudo que vai ocorrer em decorrência da primeira e da segunda onda. Nós temos esse terceiro tsunami social que é definitivamente muito perigoso. Então, o governo ele está diante de uma situação nunca antes vista, nunca antes imaginada. Nós nunca tivemos, nós certamente aqui, jamais vivenciamos uma situação sequer parecida com essa. Eu acho que nem os nossos pais. Talvez os nossos avós com a gripe espanhola. Talvez tenha sido o mais próximo que nós tenhamos chegado ao que nós estamos vivendo agora, tenha sido com a gripe espanhola. E a gripe espanhola durou 2 anos e matou 50 milhões de pessoas. Quer dizer, então isso nos deixa muito assustados. Agora, uma coisa é certa. Nós temos, neste momento, empresas que agora vendo a saúde não dos doentes, que essas estão sendo excelentemente bem cuidadas por profissionais como Gustavo Fernandes, doutor Uri, e sob a administração da nossa querida Márcia. Nós estamos cuidando desse problema. Nós estamos com verdadeiros heróis na frente da guerra, lidando com essa doença da melhor forma possível. Agora, a saúde das empresas, quando elas se viram com uma questão de cash flow, de repente, completamente comprometido, com inadimplências, com necessidade de caixa, sem ter de quem receber, e com a necessidade de demitir, isso gera um problema muito grande, porque essas empresas têm que atravessar o túnel. Elas têm que atravessar o túnel e chegar lá do outro lado vivas, para que os empregos que elas geram também permaneçam vivos. Isso é um problema não só nosso, é um problema mundial. Isso foi estudado pela OCDE. A OCDE fez um estudo profundo a respeito da reação que os estados tiveram em como lidar com essas situações e viram ali 4 fases que seriam recomendáveis. A primeira fase seria de simplesmente criar incentivos fiscais, fazer uso da chamada, tecnicamente, extrafiscalidade, em que se utiliza de benefícios fiscais, de incentivos fiscais para permitir que as empresas deixem de pagar os tributos que devem naquele momento e possam fazer caixa. O ideal seria uma moratória, como alguns países fizeram. Simplesmente o mundo parou. Então, para-se o pagamento de tributos
momentaneamente, nessa fase, permite-se que as empresas tenham cash flow para fazer face a essas despesas que, sem a correspondente receita, elas tiveram que enfrentar de uma hora para outra. Essa é a primeira fase recomendada pela OCDE. Em seguida, ela, nós temos uma segunda fase, que é muito parecida com essa primeira. Mas nessa segunda fase, há um aprofundamento. Verifica-se, por exemplo, isso que o Jonathan acabou de dizer. Os hospitais, que aparentemente deveriam estar em função disso tudo, porque recebem doentes aos lotes diariamente, deveriam estar com uma receita maior em função disso, mas não. As receitas de todas as cirurgias eletivas foram suspensas. Todas as demais doenças que são, podem ser administradas de alguma outra forma que não através da internação, são evitadas. Então, existe uma concentração em uma doença que poucos conhecem, poucos sabem como lidar, tanto é que há transferência de protocolos de um hospital para outro, de uma forma solidária, tentando passar experiências que essas instituições ganharam agora lidando com essa doença. Os hospitais têm, como a doutora Márcia asseverou aqui, problemas de como é que vai me pagar isso? Qual é o cash flow que eu vou ter nessa situação em que eu sou solicitado ao extremo para reagir da forma como vocês estão reagindo, heroicamente. Estão no front da guerra. Nessa segunda fase, de acordo com o que é sugerido pela OCDE, incentivos específicos são criados para essas situações, além dos incentivos gerais. Então, é premente que o governo, e eu não falo só do governo federal, eu falo do governo federal, estadual e municipal, que eles se utilizem desses instrumentos tributários de postergação de tributos, de aumento de prazos, de isenções, de reduções de alíquota, para que esses setores possam sobreviver. E não é só o setor de saúde, não. Setor de educação também, e tantos vários outros, precisam de ter essa ajuda para que os reais investimentos possam ser feitos, principalmente na área hospitalar. Aí depois vem uma terceira e quarta fase, que essas são já voltadas para o início de uma recuperação. Aí, nesse caso, as medidas tributárias elas são tomadas no sentido de incentivar o desenvolvimento de algum determinado setor que se faça necessário naquele momento e tendo em vista as circunstâncias que vão resultar dessas duas primeiras fases. E, por fim, e só lá no fim, e daqui a muito tempo, cria-se, estuda-se a verificação de que instrumentos vão fazer com que o Estado, União, Estados e Municípios, possam refazer as perdas que tiveram para enfrentar essas três primeiras fases. Só lá. Mas o que nós vemos no nosso Congresso Nacional? Projetos de todo jeito, criando empréstimos compulsórios, impostos sobre grandes fortunas, tributação dos dividendos, tributação de contribuição social sobre o lucro de instituições financeiras, a curiosa e estranha alíquota de 100% do lucro. Ou seja, nós deveríamos estar focados agora em permitir que as empresas tenham capital suficiente, cash flow suficiente, para manter empregos e se manterem vivas até o final disso. E o que nós vemos o Congresso fazendo é o oposto. É pensando já na como criar novos tributos, como criar novas exações que retirem ainda os parcos recursos que sobraram nas mãos dessas empresas. É uma política completamente contrária, como as políticas brasileiras vão contra a OMS no que diz respeito à saúde, elas vão contra o CDE também no que diz respeito às medidas tributárias que são aconselháveis a serem tomadas. É verdade, houve lá alguns benefícios que foram criados no âmbito da União Federal,
diminuiu-se o Simples, reduziu-se, postergou-se o pagamento do Simples por alguns meses, do PIS, COFINS, houve uma diminuição do IOF também, houve algumas postergações, mas elas não são suficientes. Elas não são suficientes. No âmbito dos estados e municípios, nós não temos nenhuma política que tenha sido adotada de forma uniforme no território nacional. Nós temos estados que concedem benefícios fiscais e outros que não. Nós temos nos municípios, idem, os municípios que oneram os hospitais, alguns concederam benefícios, outros não. E nós chegamos a ter, na PEC de ajuda aos estados e municípios, uma norma que, graças ao bom Deus, foi retirada do projeto e não prevaleceu, que proibia os estados e municípios de concederem incentivos fiscais. Porque já que a União ia ajudar os estados e municípios, eles não poderiam conceder benefícios fiscais porque estariam concedendo esse benefício com chapéu alheio. Essa era a mentalidade. Ora, o que é melhor? Que os estados e municípios concedam esses incentivos e permitam que as empresas neles localizadas consigam sobreviver, consigam manter os seus empregos, ou não permitir que eles utilizem esses recursos para fazer face à necessidade de manter a sobrevivência das empresas e desses empregos. Obviamente que é. Tanto é que acabou esse dispositivo, acabou saindo da PEC. A PEC não existe mais essa restrição. Agora, esse é um momento em que nós temos que ter, sob o aspecto tributário, em primeiro lugar, flexibilidade, coisa que a reforma tributária que se propõe não permitiria. Se nós estivéssemos com essa reforma tributária que se propõe no Congresso Nacional, se ela estivesse vigente hoje, não haveria a menor possibilidade de qualquer medida de extrafiscalidade, qualquer medida de incentivo às empresas nesse local. Mas, enfim, isso é um outro problema. O que é necessário é que, nesse momento, nós tenhamos um foco muito forte, né, nesse incentivo que as empresas precisam ter. E, no que diz respeito à saúde, eles foram muito poucos, muito insuficientes, muito menores do que se imaginava que poderiam ser. Houve lá, em relação à importação de alguns materiais que são utilizados pelo setor, houve a possibilidade de reduções de alíquota, enfim. Mas só que a importação ela não está somente sujeita a esses tributos, imposto de importação e IPI, que foram objeto de benefícios fiscais. Existe PIS e COFINS também, existe ICMS. Essas outras incidências continuam, porque o ICMS é estadual, não é federal. E é pesada a incidência. Então, não houve um conserto entre União, estados e municípios no sentido de lidar de forma homogênea com essa situação que nós convivemos. Então, eu acho que nós deveríamos ter em mente esse roteiro que é necessário. Existe, sim, a possibilidade de, com criatividade, de se permitir que, sem que a União tenha que desembolsar, ela acabe, inclusive, oferindo receitas. Pode-se, por exemplo, dizer o seguinte: olha, os créditos acumulados eles são certificados e podem ser utilizados para pagamento de tributos. Vocês podem, uma solução que eu ouvi recentemente em uma live dessas foi de que, olha, todo mundo tem imóveis com um valor de custo de aquisição muito baixo. Permita que ela faça o pagamento antecipadamente por uma alíquota menor, mesmo que não venda o imóvel, recolha esse valor e, quando no futuro o imóvel for vendido, utiliza-se esse certificado como moeda de pagamento. Então, a empresa ou a pessoa física atualiza o valor do seu imóvel, a União recebe o numerário relativo ao imposto que é incidente sobre essa alíquota menor, todo mundo ganha, é um jogo de ganha-ganha.
tem que se usar a criatividade nesses momentos. Agora, não criar tributações pesadas que venham a matar definitivamente as empresas. Eu acho que talvez eu tenha já ultrapassado aí o meu tempo, Jonathan, mas eu fico à disposição aí para os debates. Bem, Gustavo, reitero o prazer assim, de recebê-lo aqui na Unimar, né? Você quase antecipou o tema da nossa palestra de amanhã, né, com o Everardo Maciel e com a debatedora professora Daça e eu, que vai ser justamente sobre reforma tributária em tempos de pandemia, né, ou seja, repensar essas reformas no âmbito da pandemia e repensar se essas reformas de fato devem ou não ser realizadas. E não é querendo puxar brasa para a sardinha da gente, né, Gustavo? Mas realmente o direito tributário dentro desse contexto, ele funciona como um vetor, um catalisador muito, muito forte. O direito tributário, enfim, ele tem essa carga de extrafiscalidade e essa carga de indução econômica que funciona na prática. Então, induções regulatórias, induções trabalhistas, essas induções não funcionam tão bem. E não funcionam tão bem por quê? Porque você não tem um nível grande de verticalidade regulatória. Ou seja, como, e não só por conta daquela decisão do Supremo que diz que existe competência concorrente e isso tem provocado uma cacofonia, mas assim, não existe um direcionamento vertical, nem top to bottom, nem bottom to top. Então, a gente fica com várias regulações correndo em paralelo e essas regulações que correm em paralelo, elas acabam dificultando o combate à pandemia. Então, quando eu falo regulação, eu falo, obviamente, no sentido mais amplo possível, e falo regulação no sentido que de normas regulamentares daquelas atividades. Agora, dentro dessas novas normas regulamentares, tem, como dito bem pela Márcia antes, as questões da tabela de pagamento do SUS. Temos aí uma série de induções possíveis na área fiscal dentro dos quatro pilares da OCDE, como bem citado pelo Gustavo Brigagão, e nada tem sido efetivamente feito. Há uma tendência, ou pelo menos houve uma tendência inicial, de tentar colocar isso tudo para a União, essa conta. Isso é uma verdade que pode ser dita. Mas faltam realmente soluções dadas, seja pela União, seja pelos municípios, seja pelos estados, e soluções criativas. Então, como antecipar tributos de pessoas que, de fato, estão com caixa? Como dar isenções ou desonerações setoriais e pontuais? Porque a gente não pode comparar, por exemplo, dois setores que vêm sendo, como bem dito pelo Gustavo Brigagão, super massacrados, que são o setor da saúde, o setor da educação, e tem outros setores, como o setor de delivery, por exemplo, para pegar um exemplo bastante, as empresas de tecnologia de delivery estão realmente nadando de braçada, digamos assim, durante esse período. Então, é óbvio que se a gente fala em uma moratória, ou seja, num postergamento do pagamento dos tributos, a gente tem que pensar isso de maneira setorial. E, reitero, o setor médico, o setor hospitalar é um dos setores mais prejudicados. E a saída, ou qualquer saída que seja, vai ter, como bem dito pelo Gustavo, vir com criatividade, tem de vir com cooperação entre os entes federativos e tem de vir com foco. A gente vem tendo um problema de natureza operacional no enfrentamento à Covid por essa desorganização, digamos assim, essa cacofonia entre os entes federativos e no campo tributário está acontecendo exatamente isso. Então, tem gente que está tentando criar isenções ou criar coisas para setores que não vêm sendo afetados, tem, de outro lado, tentativas de avançar na renda das pessoas com tributos extraordinários. Até, inclusive, tem uma proposta de um empréstimo compulsório sobre o faturamento do ano passado, só que as empresas não estão faturando esse ano o que faturaram ano passado, né? O que é assim, mostra o nível de descolamento da realidade. E quando você está em um cenário de crise econômica, a solução fiscal é uma das soluções mais eficazes. E essa solução para os hospitais, sem dúvida nenhuma, passaria,
como dito, por uma moratória, por uma diminuição do custo dos insumos, que tem tentado se fazer em certa medida no plano federal, mas mesmo no plano federal não foi integral, né, porque o PIS e a COFINS importação não entraram, e talvez passe por soluções criativas como, olha, essa questão da tabela do SUS, não vamos discutir, vamos discutir o que vocês de fato fizeram, e vamos dar, por exemplo, um crédito tributário ou, enfim, uma solução dessa natureza. Mas aí precisam justamente, a gente precisa que se tenha algo de concreto, algo setorial e algo criativo para que essas pessoas que estão na linha de frente, de fato, sejam tenham um conforto financeiro durante esse período e que possam continuar as atividades depois da pandemia, porque os hospitais não vão acabar na pandemia, eles vão ter de continuar, porque o número de pessoas, seja pela segunda onda, terceira onda ou quarta onda, essas pessoas vão continuar chegando. Então, eu passo aqui a palavra, pergunto se algum dos colegas, imagino que o Gustavo Fernandes deve ter algum comentário a respeito disso que foi dito, depois a Márcia, depois o Uri. Enfim, a gente faz agora esse fechamento final dos debates, lembrando que a gente está com um público, como eu disse, de norte a sul do Brasil, o pessoal, várias pessoas da Unimar, da graduação, da pós-graduação, a nossa pró-reitora de pós-graduação, Fernanda, já disse que está sendo transmitido, inclusive, pelo Facebook agora também, ou seja, não é só mais o YouTube, mas o Facebook da própria Unimar. E, enfim, eu fico muito feliz de ver colegas de João Pessoa, colegas de São Paulo, colegas de Marília, os nossos alunos de Rio Branco, de Cuiabá, ou seja, nossos alunos aí espalhados pelo Brasil, engajados nisso. Eu vou tentar depois, se a gente tiver tempo, ler algumas das perguntas, mas primeiro eu vou passar a palavra para os colegas de debate para ver se eles têm algum pitaco, digamos assim, porque agora a gente vive achismo, mas um achismo, obviamente, dentro dessa mesa com dados. Então, a gente faz análise baseada em evidências. E as evidências é que o combate precisa de um suporte financeiro e o combate precisa de uma interdisciplinariedade. Então, eu passo a palavra aí. O Gustavo Fernandes já abriu o microfone, então fala aí, Gustavo. Oi, Jordan. Acho que é muito bacana ouvir as coisas que vocês estão falando. São muito fora da minha caixa, então me alegra, aprendo. Quando você olha a cena americana, acho que é um país muito rico em dados, né? Eles têm um desemprego lá de 20 milhões de pessoas desde o começo da crise. Alguém fala em 30, mas aparentemente os dados do social são esses. Pelo menos quando eu olhei, isso deve ter uma semana, muda rápido. E desses dados, 1,4 milhão dessas pessoas eram trabalhadores de saúde. É um número muito expressivo. Existe uma clara evidência de que os pequenos hospitais americanos ou vão fechar, como a gente já teve o estoque fechou aqui no Brasil durante essa crise, ou vão ser incorporados por grandes redes. E quando eu olho, e aí essa é uma visão geral, claramente a despesa hospitalar das fontes pagadoras hoje está muito diminuída. O governo naturalmente está gastando em muitas coisas, mas o governo certamente está gastando menos em despesas hospitalares eletivas. E é público e notório que as instituições que dependem de SUS, que elas vivem no fio da navalha, não tem depende muito daquele orçamento certo que habitualmente o SUS remunera para que seja viável. Então, assim, talvez uma fórmula razoável fosse mantido um pagamento médio dessas instituições, gerando eventualmente um crédito de procedimentos no futuro, porque senão instituições que dependem basicamente do SUS não vão conseguir viver. E as instituições que têm perfil misto ou que são do setor privado poderiam ser socorridas pela seguradora de saúde, porque os indivíduos portadores de carteirinhas de plano de saúde que pagam saúde suplementar estão pagando todo mês e as seguradoras não estão tendo o dispêndio habitual, inclusive que é o dispêndio que valida o valor desse pagamento, né? Os pagamentos são reestruturados baseados nas despesas das operadoras, dando uma margem de administração. E eu tenho
um grau razoável de certeza de que esses pagamentos não vão ser drasticamente reduzidos ano que vem, porque esse ano as despesas foram menores. Então, assim, os prestadores também estão morrendo, por assim dizer. Então, assim, é preciso que o sistema entenda, e naturalmente, tanto os hospitais privados quanto os hospitais públicos vão precisar reduzir custo e reduzir carga horária, reduzir gente, trabalhar um pouco nesses acordos de redução, isso é absolutamente natural. Mas também precisa ter algum grau de contrapartida do outro lado. Você não dá para deixar a fonte pagadora olhando, seja ela o governo, seja ela o privado, dizendo, olha que bom que eu estou gastando menos esse mês. Eu acho que eu fazia 100 cirurgias ortopédicas, agora estou fazendo 30, olha que maravilha. Então assim, isso precisa ser contrabalançado de um lado e de outro. Isso pode fazer a gente também aprender a, no futuro, fazer o inverso. Né? Quando a fonte pagadora estiver muito apertada, a gente pode tentar trabalhar com formas de aprofundar parcerias em vez de lidar como concorrentes pelo mesmo recurso. Então, acho que essa é a maneira como eu enxergo que a gente vai precisar em algum grau trabalhar, se a gente não quiser que o sistema se esvaia de uma maneira completa. Vai ter fechamento de hospitais que prestam serviço ao SUS, vai ter fechamento de hospitais que prestam serviço à rede privada, e isso está contra o interesse de todo mundo. Então, para isso, nessa cena existe uma folga. Existe algum grau de folga. Você tem uma folga das operadoras de saúde no sistema privado e você tem algum grau de folga nesse ponto no Ministério da Saúde. Não de uma maneira global, mas nesse ponto tem. Se não tiver o socorro, a gente vai ter que trabalhar com um país com 220, os mesmos milhões de habitantes, porque a mortalidade, espero que não seja da casa dos milhões, com menos emprego, com gente mais doente, porque redução de renda adoece as pessoas, né? Tira acesso a remédio, tira acesso a médico, tira acesso às coisas, precisa, dependendo mais do SUS e com menos estrutura de saúde. Então, assim, não parece uma combinação das melhores, é um tipo de tempestade perfeita. Então, algum tipo de maleabilidade vai ter que se ter com a criatividade que o Gustavo falou. Bem, Gustavo, sempre lúcido, né? Eu acho que essa visão global, né, das fontes públicas e fontes privadas é um elemento importante a ser considerado, e essa questão da redução de custos, né? A gente vê que alguns setores têm experimentado uma redução de custos fixos ou verbas de custeio, e isso não vem sendo efetivamente apropriado dentro das contas. A pessoa mostra calamidade, mas às vezes o lado bom da coisa não é mostrado, bom da conta, digamos assim. Agora, acho que tem um outro ponto, só para botar um pouco de pimenta aqui, que é a questão das decisões judiciais, né? Que a gente já tem, inclusive, uma ação do Supremo Tribunal, horizontalização dos leitos, né? Ou seja, leito público e leito privado é a mesma coisa, e as pessoas, e está chovendo decisões picadinhas, mandando em hospitais privados fazerem internações usando a tabela do SUS, sendo que a margem de custo, digamos assim, os custos dos hospitais privados, sem dúvida nenhuma, aqueles que são hospitais hiper, Gustavo Fernandes vai falar disso. Perfeito, concordo perfeitamente com a fala do Dr. Gustavo Fernandes. Está claro que as operadoras nesse momento, eles estão sim, né, economizando uma série de recursos. E o que a gente tem sentido no interior é que eles estão se isentando dessa discussão como se não fizessem parte dessa conversa, né? Isso me entristece bastante, né? E porque essa conta vai chegar. É o que o doutor Gustavo falou. Hoje, no interior, a realidade é bem diferente, né, da capital, que os grandes planos têm até seus hospitais próprios. No interior, eles usam muito essa estrutura, como é no nosso caso, as Santas Casas, e a gente vê que ninguém está querendo se mexer, né? A gente tem, inclusive, nesse momento apertado, a questão da gente caminhar algum sentido de parcerias capture com custo fixo,
Não seria o melhor momento, porque eu acho que tem que fazer conta, mas a situação tem nos deixado num momento em que realmente nós vamos ter que ser criativos, né? Então, e aí pegando o gancho também no que o doutor Gustavo Brigadão falou, eu queria pôr mais uma pimentinha aqui na nossa discussão, que é assim, eu fico achando que o nosso Congresso está totalmente desconectado com a pandemia. Porque o que acontece? A gente vê uma discussão da questão da reforma tributária como se ela não tivesse nada a ver com o momento atual. O doutor Gustavo deu enormes dicas aí que realmente poderiam fazer a diferença nesse momento, né? E assim, nós, no nosso caso, que nós somos um hospital filantrópico, tá? A gente tem isenção tributária, né? Em troca de serviço SUS. Um serviço que, na verdade, a gente tem aí um impacto de redução de imposto muito menor do que o que, de fato, a gente contribui hoje para a atenção pública, tá? Para vocês terem uma ideia, hoje, o nosso custo, tá? O que o SUS nos paga, ele representa 40% do nosso custo. Então, a gente fica com 60% da nossa conta em aberto, tá? Que seria em troca dos 27,5%, que seria a nossa troca tributária, que nessa reforma tributária, eles estão querendo retirar dos hospitais. Então, assim, primeira coisa, eu quero saber como que nós vamos fazer, doutor Gustavo? Eles, o pouco que ainda tem dado um alento para os hospitais, eu vou ser bem sincera, porque a maioria deles não faz conta, tá? Senão já tinha também deixado de, inclusive, abrir, tinha aberto mão dessa isenção tributária, tá? E realmente criado alguma outra alternativa criativa, entendeu? No nosso caso, não temos essa escolha, porque além de filantrópicos, nós somos uma instituição de ensino, um hospital de ensino, então a questão do nosso aluno inserido no SUS é uma obrigação que o MEC nos amarra, inclusive, porque o aluno precisa aprender o sistema de saúde público local. Então, assim, o governo faz uma série de amarras para você não ter para onde correr, mas, na verdade, eles estão matando quem está tentando salvar vidas. Então, assim, estão dando um cargo que eu não sei até quando nós vamos conseguir carregar. Essa é que não é choro, não. O doutor Uri sabe. É dia a dia, entendeu? E aí, assim, a gente... Eu hoje tô dentro do conjunto de federações das Santas Casas, assim, realmente, a gente vai ter aí, se de fato... O cenário aí, que eu espero que todos vocês estejam errados, que é mais 2 anos aí, vocês me desculpam, mas vai sobrar muito pouco de nós, filantrópicos, entendeu? Pouquíssimos mesmo. Então, assim, eu acho que é melhor a gente começar a arregaçar a manga aí, assim, ver sumidades, como a gente está vendo aqui na discussão, doutor Gustavo Fernandes, que eu sei que ele é bem envolvido aí, respeitado pelos nossos políticos, doutor Gustavo Brigadão, o Jonathan, nos ajudar, porque só a gente no pequenininho aqui, nós, e assim, e vocês sabem, né, vai ser um contexto, e a minha preocupação é essa também. Então, o que aconteceu? O momento é tão caótico, a gente vinha com uma discussão do mutirão de eletivas, entendeu? E o governo estava pagando 2 vezes a tabela, então ele começou a querer chegar perto do custo, entendeu? Porque ele percebeu que isso estava amontoando a porta, os pronto-socorros, porque o eletivo, nós sabemos que ele vira urgência. E aí, isso tudo parou agora. E aí, assim, a gente já tinha tido um gasto dentro do sistema de preparar esses doentes. Inevitavelmente, ninguém esperou que isso fosse acontecer, né? Porque realmente é o que nós estamos falando, ninguém previu isso. Então, assim, nós já não tínhamos dinheiro, nós já não tínhamos exame, agora nós não temos dinheiro no exame, não sabemos como nós vamos pôr essa casa em ordem. Então, assim, vamos ter que contar com criatividade à beça. E, assim, o governo vai ter que entender que, nesse momento, ele vai ter que ser o pai de todos. Eu concordo com o doutor Gustavo.
É triste, mas assim, ó, quem tem para ajudar vai ter que ver uma saída, que é bom ajudar. Porque também, gente, me desculpa, mas o empresário, ele está tão preocupado como nós. Ele não sabe o que vai acontecer com as contas dele amanhã. Então, assim, também se a gente pôr a faca no empresário, é uma cascata, né? Quem que vai ajudar a gente a pagar a conta, entendeu? Criar benefícios, inclusive, para essas empresas ser mais fácil de abater no imposto de renda, essas ajudas para os hospitais, porque hoje isso é extremamente burocrático, entendeu? Então, a gente pede ajuda para as empresas, ele fala, Márcia, se eu te ajudar, eu não pago minha folha. Não, mas você não ia pagar o imposto de renda? Então, ajuda nós aqui agora, entendeu? Eu acho assim, saída tem, mas assim, vai precisar de bastante boa vontade e o governo precisa liderar isso, né? Não dá para a gente ficar só nessa discussão, né? Então, assim, a minha esperança é que caia a ficha dos nossos governantes, né? E é o que o doutor Gustavo falou, tá difícil para todo mundo, né? E agora vamos ver como caminha os próximos dias aí. Bem, obrigado, Márcia. E é um depoimento da gestão, né? Isso eu acho que é muito importante trazer essas preocupações específicas. Eu não sei se o Uri quer falar alguma coisa ainda. Pode abrir o microfone. Vai falar, Uri. Isso. Bom, primeiro, acho que as palavras, o que me deixa acalente é que no setor econômico e jurídico, a gente tem uma série de projetos e saídas de apoio nesse grande momento de pandemia e crise econômica. Então, há saídas ou alternativas, né? A única colocação que eu gostaria de apoiar é que, primeiro, a gente precisa de transparência dos dados, tanto das instituições de saúde, tá? Queiram ser públicas, privadas ou mistas, né? E que tenha uma auditoria, uma monitoria de tudo isso, né? E o segundo é que tenha, nada mais é importante nesse momento do que a eficiência do sistema. Então, por exemplo, um leitos de UTI de um hospital público que deixam o doente por 20, 30, 40, 50 dias, sendo que existe possibilidade de você otimizar a eficiência do sistema e fazer isso em 7, 10, 11 dias, por exemplo, isso é redução de despesa e custo e eficiência de sistema. Então, eu acho que não tem que pensar só no custo, mas sim na eficiência desse sistema atrelado ao custo, ou seja, nada mais do que valor, né? Ou seja, o máximo da eficiência com o menor custo possível. E o sistema público, a gente sabe que tem uma série de desafios nesse sentido, mas dentro de tudo isso, concordo com a doutora Márcia, com o doutor Jonathan, e eu fico com o doutor Gustavo, e fico feliz que a OCDE tem soluções para isso, mas eu entendo que precisa de uma orquestração de tudo isso com uma voz única. Né? Talvez essa união da OCDE junto com as partes técnicas, políticas, se tornem uma voz só para orquestrar esse grande desafio. Né? E, mais uma vez, obrigado. Jonathan, Jefferson, Márcia. Bem, Uri. Não, realmente, a gente, se brincar, Gustavo Brigagão, a gente na BDF vai ter de criar aí um grupo de trabalho, um grupo de estudos, para pensar em soluções criativas. Né? A gente tem participado de muitos debates, tem muitas pessoas competentes e capazes dentro da nossa Associação Brasileira de Direito Financeiro, e foram aqui muitas perguntas no chat. Eu, assim, confesso que até me perdi. Várias pessoas fizeram várias observações super interessantes, mas a gente já está bem estourado. Assim, eu vou citar, pelo menos nominalmente, as pessoas que fizeram e que fizeram comentários. Então, o Lucídio Santos Júnior, o Jefferson Geminari, o Paulo Sérgio Scorsato, a Mirene, lá de Cuiabá, o Israel, que é meu compadre, mas ele está aqui animado porque ele realmente é bastante envolvido com todas essas áreas. A gente, infelizmente, não vai ter tempo para responder as perguntas, né? Eu acho que o debate foi muito rico, talvez a gente vai ter que fazer a parte 2, parte 3, parte 4, parte 5, entendeu? E reitero aqui só de novo minha felicidade de, enfim, enquanto coordenador do programa de pós-graduação, fazer essa ponte
com a área da saúde, que é uma área que eu tenho historicamente uma grande vinculação, até mesmo porque basicamente todos os colegas que estudaram comigo para o vestibular e os meus grandes amigos de infância são médicos hoje, não é só o Gustavo Fernandes, mas temos vários outros aí que estão assistindo, já mandaram mensagem e tal. E a Unimar tem esses dois lados, né? Tem o lado da educação e o lado da saúde como carro-chefe, obviamente junto com a área do agronegócio, do agrobusiness. Então, eu só posso agradecer a todos, passo a palavra para o Jefferson Dias, que quer dar as palavras finais, digamos assim, desse evento, né? Que foi uma grande parceria aí que a gente conseguiu estabelecer e trazer amigos e trazer pessoas próximas que têm realmente o que contribuir para o debate. Jefferson. Muito obrigado, Jonathan. Eu queria manifestar minha alegria, imensa alegria. Esse é um evento que está atrelado à disciplina que eu e a professora Valquíria conduzimos no mestrado e no doutorado em Direito da Unimar. Fico feliz que é o primeiro evento que conta com essa parceria com outro programa de mestrado interdisciplinar na área da saúde. Temos que fazer alguma coisa também com os nossos colegas do agronegócio, foi bem lembrado por você, outro programa que existe na universidade, acho que é bem interessante. Eu gostaria de agradecer muito aos palestrantes, agradecer ao Dr. Gustavo Fernandes, ao Dr. Gustavo de Gagão, ao Dr. Uri, ao Dr. Jonathan, que também foi debatedor, à Dra. Márcia. Confesso que um dos dias, para mim, dos eventos mais felizes, porque essa interdisciplinaridade me parece que é a grande, digamos, o que há de melhor que há na academia. O que de melhor que há na academia é essa possibilidade de se interdisciplinar. Nós debatermos juntando áreas, né? Tratar a pandemia, não só do aspecto da saúde, mas também do aspecto jurídico. Eu acho que isso todos ganhamos, né? Os nossos alunos, com certeza, devem ter ficado bastante impactados com os temas que foram debatidos, porque eu tenho certeza que quem era da área da saúde não se dava conta dos problemas jurídicos e financeiros, econômicos, que isso surge. E quem é da outra área não tem ideia dos problemas que a área médica traz. E isso, a gente rompe bolhas, né? E pensa um pouco fora da caixa, né? Uma expressão que nós temos ouvido muito, pensar um pouco fora da caixa, soluções criativas. É hora do brasileiro mostrar o que ele tem de melhor. Eu sempre digo que concordo plenamente que o melhor que o Brasil oferece é o brasileiro. E hoje nós tivemos um grande exemplo disso, com grandes brasileiros dando grandes ideias, um debate bastante rico, um debate de ideias. É uma época que está sendo tão raro o debate de ideias. Debate de ideologias tem sido mais comuns. Mas um debate de ideias que eu acho que enriqueceu bastante essa tarde e noite. Agradeço a todos, mais uma vez, a todos que assistiram. Um número bastante grande de pessoas assistindo pelo YouTube, um grande assistindo pelo Facebook. Acho que vai ter que ter o dois mesmo, Jonathan, viu? Mas muito obrigado a todos, uma excelente noite. Boa noite a todos aí, então. Boa noite, pessoal. Vamos encerrar a transmissão agora pelo YouTube.